E aí galera, beleza? Mano, aqui do canal GameSoft Plays, galera, eu tô aqui com o vídeo novo pra vocês, hein, mano? Vídeozão aqui do Brabo de 8 Bopo. E vamos lá, galera, mais um vídeozão aqui pra vocês, beleza? Gostei de todos os comentários aí, vocês viram que eu leio todos, ok? Então se você nunca viu um coraçãozinho aí, ó, comenta que eu sempre vou te dar um coraçãozinho, porque eu leio todos os comentários, galera, eu gosto. Às vezes eu não respondo porque meio que dá uma preguicinha e tal, mas ler em si eu gosto, entendeu? Eu só respondo aqueles que é mais diferentes, que são mais criativos, que são alguma coisa diferente, beleza? Então valeu por todo mundo que comentou no vídeo anterior, beleza? E comente aqui de novo qualquer coisa que eu vou estar dando um coraçãozinho pra você, ok? Galera, falando a respeito do microfone, eu não tô em casa, beleza, galera? Então eu não tô gravando no setup que eu tô lá no meu computador, que eu tenho um microfone. Eu tô gravando com o áudio do celular, entendeu? Com a webcam aqui no notebook. Por isso que se tiver uns chiadinhos, galera, me desculpem, beleza? Mas logo, logo vai voltar ao normal, tá bom? É porque eu não tô em casa. Beleza, galera? Então vamos lá, vamos estar jogando aqui, ó. Lançou um novo evento de Chicago, ok? O evento, o torneio, né? Mais difícil que existe no 8 Bom Povo. Isso aí não tem como não falar. Eu, galera, tenho um anel dele aqui e eu peguei acho que da segunda vez que ele veio, beleza? E peguei na raça, beleza? Foram 3 dias que ele ficou. Fiquei os 3 dias inteiros jogando e não tinha esse negócio aqui de participação na segunda rodada por 10 notas não, viu, galera? Não tinha isso aqui não. Lá você tinha que fazer o quê? Você tinha que da primeira até a segunda. Você tinha que ganhar meio que 6 partidas seguidas pra ganhar um fragmento. E depois você tinha que fazer isso o quê? 20 vezes, né? Então, ó, 6 vezes 20, 12 vezes 6... 12, é você chegar mais ou menos 120 partidas, eu acho, né? Nossa, galera, é muito difícil. Você sabe que se você perder, você volta tudo de novo, né? Então fica mais difícil ainda. Mas enfim, agora tá mais fácil. Você pode ir pra segunda rodada, eu aconselho você a fazer isso. Se você quiser pegar esse anel aqui, ó, galera, você sabe que ele é raro, então o preço dele é caro, né? Entre em contato que eu posso estar pegando pra você aqui. Mas, galera, entre em contato já estando cientes que é um valor alto, beleza? Porque dá muito trabalho. Você tem que meio que só se planejar pra pegar esse anel aqui, entendeu? Enfim, isso aqui é pra quem quer realmente. Para quem gosta do jogo, para quem quer um anel de edição limitada, para quem quer para colecionar. Agora, se você quer só para jogar casualmente, não compensa você pegar ele, beleza? Pode comprar fichas aí que tem a partir de 20 reais comigo, enfim, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos jogar aqui, ó. Vamos ir para a segunda rodada aqui. Eu vou jogar só para brincar aqui, beleza? Porque eu não tenho intenção em pegar o segundo anel, né? Eu já tenho um, tá bom demais. E que nem eu disse, esse anel é que eu peguei na raça, sozinho. Eita, galera, postura. Então vamos lá, galera. Vamos escolher um taquinho diferente aqui pra gente jogar, ó. Eu vou jogar... Vamos jogar com o Dynamo, galera. Dynamo é uma história aí pra vocês que querem saber. O Dynamo foi o meu primeiro taco que eu comprei com dinheiro mesmo, com dinheiro, sabe? Paguei 180 reais no taco Dynamo, galera. Véi, eu lembro que era 2017 por aí... E a Miniclip tinha acabado de lançar esses tacos por dinheiro, porque antigamente não existia isso, galera, não existia. Taco era comprado por notas, tanto é que o Galaxy, que hoje é um dos tacos mais raros do jogo, era comprado por 750 notas. Hoje, tudo é dinheiro, galera, tudo é dinheiro. E o Dynamo foi o segundo taco lançado por dinheiro. O primeiro foi o Taco Rei, se eu não me engano. Eu acho que foi isso, foi o Taco Rei. Depois veio o Dynamo... E, galera, eu vendi a ficha e eu aceitava gift card como pagamento. Hoje eu não aceito mais, beleza? Hoje... Antes, meu foco era o quê? Era gastar no 8 Ball Pool, beleza? Era gastar no 8 Ball Pool e deixar minha conta top. Hoje, galera, o foco é um malote, beleza? Então, ó... Mano, aqui é só Pix agora, beleza? Mas, enfim... aí eu fui e comprei esse taco por 180 reais, galera. Você é louco, eu acho um absurdo. Mas hoje, né, se eu gasto no 8 Bopo é porque eu ganho com 8 Bopo, né? Então é meio que o gasto que eu tenho, ele é minimizado quando eu posto um vídeo que vai me voltar um tanto. Aí eu vendo ficha que eu vou, né, recuperar o dinheiro que o próprio jogo me dá, entendeu? Mas é isso aí, galera. Hoje eu invisto, eu gosto de investir na minha conta porque, galera, eu tenho um carinho, assim, muito grande pela minha conta aí. No especial de sempre, eu contei um pouco da história dessa conta, que ela era uma conta que foi trocada quando ela era tipo nível 5 lá, que o carinha me roubou, beleza? E falou que era tal conta, mas na real a conta era essa aqui, que não tinha merda nenhuma, e eu subi ela do zero, beleza? Fui roubado já também, passei pro cara ajudar a ganhar a liga e tudo mais, entendeu? São várias histórias, galera, né? Mas é isso aí. Ó, não vai matar essa bolinha, não tem como fazer mergulho duplo desse jeito, ó. Vamos lá, velho, vamos lá, velho, ó. Nossa, que porcaria de que tá esse jogo aqui, hein, velho. Que porcaria. Vamos fazer o seguinte, eu vou tentar jogar aqui, ó. Pegar azul, joguei forte demais, né. Sabia, mas dá nada, ó. Era pra parar um pouquinho mais pra esse lado aqui, ó. Mas dá nada, eu vou pegar essa roxa aqui, ó. Marrom, quer dizer. E vou descolar aquelas duas bolinhas ali, ó. Tá vendo, ó? Maczinho, beleza. Beleza, galera. Agora... Tá, a amarela passa de boa. Vou pegar essa aqui agora, ó. Ó. Pega essa aqui, ó. No coenzinho, beleza?
Hassan, iraquiano, vai pra casa, mundista, vai pra casa, mano. Ó, pega aqui, ó, coloca o fitinho aqui, ó, pra bola branca ficar lá embaixo, ó. Tá vendo, ó? Porque quando eu pegar a laranja, vai ficar retinha pra mim pegar a amarela depois, beleza? E é isso aí, galera, ó. Eu vou sempre tentar lembrar pra não colocar a mão no microfone, beleza? Porque o microfone é onde nós apalpa o celular, entendeu? Então, às vezes, a gente acaba relando sem querer. Mas eu vou fazer de tudo pra não relar, ok? A gente faz o que agora? Uma tabelinha aqui, ó. Fininha, ó. Fininha, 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 ó. Entendeu? Só pra tirar uma onda. Mas é isso, galera. Ganha a primeira aqui, ó. Bora. Agora, pra me ganhar o anel, eu tenho que pegar 21 fragmentos, né? Porque vocês sabem que quando você pega um anel, sobe um fragmento a mais, isso em tudo, né? Mas, como sempre, a gente tem que ficar esperando esses caras, ó. O letoniano e o o Pedro, velho, brasileiro, velho. Vamos ver qual que vai estar canetando. Se é o brasileiro ou o letoniano, velho. Tomara que tenha... Velho, começa assim. Parece que vai. Tô na minha última caçada. Tacada. É só em caça para preta agora. Vai, faz isso, mano. Vai, deu certo. Ixi, Pedro, velho. Você foi macetado, velho. Pelo Alec. Alec Sed, né? Alec Sed, ó. Ó, Alec Sed tem uns anelzinhos brabo aqui, hein, velho. Ó. Letônio, né, mano? Letonês, velho. Vamos lá, maninho. Vamos lá, velho. Eu e ele mesmo, galera. Bora. Essa ideia é minha, vamos macetar esse cara aqui, ó. Ó, vamos ganhar essa partida antes da do que começou primeiro, beleza? Esse é o nosso desafio. Vamos lá, rapidinho. Vamos ganhar rapidinho, ó. Beleza. Pegamos aqui, ó. Tabelinha na verdola, ó. Beleza. Podemos deixar a laranja por último, ó. Ó, fitinha aqui perfeito. Já pra pegar essa azulzinha aqui, ó. Que tá no Queen, ó. Nossa, Guilherme, você é muito nojento, velho. Você faz tudo que você fala, mude isso aí. Olha que moleque do caralho, velho. Faz tudo, mano, ó. Menos efeito, que eu só quero que segue um pouco. Mac, parei. Beleza, ó. Agora eu vou pegar a roxa. Marrom, quer dizer... Ô, velho, que merda. Por que eu confundo marrom com roxo toda hora, velho? Nossa, não. Nossa, galera, joguei muito forte, velho. Nossa, galera, não era pra ser tão forte assim, não, velho. Joguei errado, galera, confesso. Confesso que eu joguei errado, mas tá de boa, ó. Nós vai fazer a branca ficar acima da verde ali, tá vendo? Ó? Quase na caçapa do meio ali, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Perfeito, ó. Daí a gente maceta preto, ó. Na reta, velho. Nossa, velho. Olha isso, galera. Ficou na reta, mano. Ó, na reta, velho. Nós coloca o efeito aqui, ó. Pra ele ficar esperando a bolinha parar de rodar ainda, velho. Nossa. O Guilherme, velho. Sai, caço, velho. Você sempre perde pra mim. O Guilherme, velho. O Guilherme faz o quê? Quando a pessoa acha que o Guilherme errou, ele só ficou mais próximo da perfeição, velho. E o Alex Sérgio não sai, mano. Não sai, velho. Para de graça, Alex Sérgio. Para de graça, mano. Ele espera a bolinha parar de rodar, né? Vamos lá, velho. Fui pra final. Vamos ver. Será que tá... Aí, ó, falei, galera, ó, eu vou começar primeiro, ó, e os caras tá aqui, erra, eu vou começar primeiro, eu vou começar depois e eu vou terminar primeiro, ó. Um é da Indonésia e o outro é quem? E o outro é o Atila, né, mano, da Romênia, velho, ó. Agora a gente tem que ficar esperando esses comedinhas jogar, né, sabe o que podia dar pra fazer? Tipo, você voltar aqui, ó, tá ligado, ó, e pôr tu bola lá, jogar uma partida, aí quando apitasse, né, falasse, ó, seu adversário está pronto, aí você ia, né. Galera, outra coisa que seria bacana adicionar era você meio que personalizar torneios. Um exemplo, você cria seu próprio torneio. Então você define quantos jogadores vão ser, né, as chaves, vamos dizer assim, se é, tipo, aqui no caso são 8, né, podia ser 16 também, ou 4, ou... É, né, um desses aí. E você define uma premiação que pode ser tirada das suas fichas ou das suas notas, por exemplo, né? E manda um link, você meio que tem um link aqui dentro do jogo que você manda só pra quem você quer. Então ele vai digitar senha e entra, entendeu? Aí ele pode fazer o quê? Ele pode jogar quando ele quiser, ele não precisa estar online aqui. Você define um horário, um exemplo, até... 7 horas você tem que jogar. Então até as 7 horas ele tem que jogar com aquele oponente que é o dele, entendeu? Nossa, velho, ia ser do bravo, galera. Mas uma coisa, galera, que pra mim se adicionasse no Notebook ia fazer, tipo, velho, o jogo ia crescer demais, galera. Ia crescer muito. Ia ser, tipo, outro jogo, sabe? E seria se você pudesse expectar as partidas, sabe? Tipo assim, se quando você é amigo, você sabe, um exemplo, no Free Fire tem a sala personalizada, né? Você consegue expectar. Tem um exemplo, Clash of Clans, o Clash Royale. Vocês lembram que tinha um olhinho que quando você clicava, você conseguia ver a partida que o seu amigo tava jogando? Galera, se isso tivesse no Notebook, ia abrir muitas possibilidades. Por quê? Ia abrir possibilidade de campeonato, sabe? Um exemplo, tem um narrador lá e ele ia ver a pessoa ao vivo lá se jogando. Ia ter como fazer várias lives com um monte de gente assistindo. Nossa,
eles são muito bravos, velho. Ó a continha do Guilherme, ó. Ele tá com aquele avatarzinho aqui, ó. Com a luvinha, ó. Ó. Jocão assim, né, ó. Tô igual. Ó meu ranking, Senhor Galáctico. Nossa senhora, Guilherme, você é um Senhor Galáctico, mano. Ó os anéis aí que eu tenho, ó, os anéis, ó. Vamos ver quantos anéis de edição limitada eu tenho? Vamos ver, ó. Ó, começando daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ah, não deu pra contar tudo, velho. Mano, sabe o que que eu fico bravo? Porque é o seguinte, essa praga aqui, ó, ficou meia hora pra ganhar daquela mundiça ruim lá, que errava toda hora. E comigo, ele vai e não vai errar nenhuma atacada, ó. Tenho certeza. Matou uma, matou duas, matou a preta, matou três com a verde. Eita, matou três listrada. Ele vai querer ir nessa amarela aqui, eu tenho certeza, mas não vai passar. Olha lá, galera. Ó, ó, o que que eu falei, mano? Ó, o que que eu falei? Os caras, velho, eles ficam meia hora lá pelejando, se matando pra ganhar do outro lá, da outra praga. E quando chega comigo, ó, ó como para o jogo. Não, galera, isso aqui não, nem me impressiona mais, porque eu ficaria impressionado se fosse diferente, entendeu? O povo, não sei o que acontece, velho, ó. Ó, o jogo fácil desse, mano, ó, até uma criança ganha, ó. Essa branca podia ter parado mais pra direita, mais pra esquerda, velho, ia ser bom. Isso, joga forte. Isso, vai mais, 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 não, não, para atrás da preta, não, velho. Olha isso, galera, se ele joga um pouco, nossa senhora. Ó que porra, ah, não, imagina, aí você tá lá, você, nossa, você gasta só as 10 últimas notinhas e você pega um filho da puta desse aqui, mano. Você pega uma desgraça desse. Isso não fica bravo, porque eu, que nem eu disse, eu tô jogando aqui pra mostrar pra vocês, entendeu? Mas eu não tô nem aí pra esse anel não, olha lá, ó. O cara ficou 5 minutos pra ganhar do outro lá, ficou um roça-roça, ficou um couro de pique, né, voltando. Aí eu terrava, aí comigo ele vai e ganha, ó, com uma partida fácil dessa, velho. Vamos fazer o quê? Vamos jogar... Será que vira em Veneza? 105 lá, não. Só tem hack. Vamos em Berlim, galera. Vamos em Berlim, ó. Pegamos Antônio, velho. Antônio, mano. Não é brasileiro, eu acho, hein? Ó, vamos lá. Só pra completar o vídeo, né, galera? Vocês viram que eu queria fazer um vídeo legal, mas essa mundice lá da última estragou meu vídeo, né? Estragou meu vídeo. Vamos fazer o seguinte. Aqui não vai de branco, ó. Vai bater na laranja, ó. Por que que eu joguei ali, galera? Porque eu queria descolar a laranja, entendeu? Queria descolar a laranja e colei todo o resto, né? Guilherme, você tem muita sorte, ó. Não vai passar na laranja. Filha da mãe. Filho. Ah, não, galera. Ah, não, velho. Ah, não, Guilherme. Será que eu consigo, galera, lançar essa braba aqui? Eita, Guilherme. Vai mais, vai mais, vai mais, vai mais. Nossa, galera, essa aqui foi braba, hein, mano. Ó, essa aqui o Mani pagou um pau que eu sei, ó. Joga aqui pra pegar a marrom na tabela depois, ó. Maczinho, ó. Vou pegar a marrom e vou colocar a fitinha aqui, ó. Pra depois eu pegar essa amarela ou essa vermelha aqui nessa boca da esquerda. Nessa mesma boca eu vou pegar a marrom, tá vendo, ó? Ó, ó. Ó, o que que eu disse, ó? Na reta da amarela, ó. Nossa, Guilherme, você é muito nojento, filha da mãe. Me ensina a ser assim. Ó, ó, ó. Pega a vermelha no meio, ó, ó. Efeito em seguindo, ó. Ó. Porque não vai pegar a preta no meio também, entendeu? Ó, ó. Pega aqui, ó. Nossa senhora, Guilherme. Você joga muito, filha da mãe. Você joga muito, velho. Nossa, velho. Mano, não sei, ó. Vou fazer o seguinte. Vamos fazer um clean aqui, ó. Vou fazer uma coisa aqui, galera, que eu nunca fiz, ó. Só pra acabar o vídeo da hora, ó. Eu vou... Nossa, seria da hora se eu fizesse isso, tipo, em todo final de vídeo, né? Tirasse um minutinho, ó. Eu vou tentar fazer tudo tabela, até eu errar, entendeu? Quando eu errar, eu acabo o vídeo, ó. Vamos ver. Ó, quando eu errar a tabela, alguma tabela, eu acabo o vídeo, hein, ó. Acabou o vídeo, galera. Não, cara, essa não, por favor. Essa aqui não valeu, essa aqui não valeu. Tava muito difícil essa tabela, ó. Vai começar agora. Se eu errar, acabou. Ó. Ah, não, galera, joguei errado, mano. Não era, era pra passar na verde, mano. Joguei errado, ó. Tá, mas eu vou fazer uma duplinha aqui, ó. Uma duplinha aqui. Ó. Mac, beleza, beleza, ó. Maczinho, agora eu vou tentar lançar a amarela ali. Ixi, não passa, acabou o vídeo, galera. Não passa mais nenhuma, velho. Será que passa no meio? Não, não passa. Vou tentar... Não, velho, a amarela não passa aqui também. Não tem ângulo, velho. Ele tá lá... Não passa, véi, não. Vou tentar matar a vermelha lá no fundo, ó.
Acabou o vídeo, galera. Não foi legal do jeito que eu queria. Deixa o like, se você gostou, se inscreva no canal. Ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Foi uma porcaria isso aqui, beleza? Mas é isso, galera. Tentei. Deixa o like se você gostou, se inscreva no canal. Tamo junto, galera. Tentei pegar um anel aí. Pra você que gosta de se sentir desafiado, isso aqui é uma boa, um bom desafio, beleza? Vocês viram aí, mano. Vocês vai, joga, tora, maceta todo mundo. Chega na final, o noob, o ruim, tá ligado? Tem que falar assim mesmo, porque os caras é ruim. Vai e ganha com você assim, deixar lá no taco, entendeu? É desse jeito que aí que a gente que a gente faz. Mas é isso, galera. Deixa o like, se você gostou. Tamo junto, galera. Falou e fui.